Salve torcida, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Careca Vascaíno. Vou pedir, antes da gente iniciar o nosso vídeo, 2 segundos para você se inscrever no canal, ativar o sino das notificações, deixar o seu like, que é muito importante para esse canal, valeu? Galera, olha só, eu, mais uma vez, tá? Eu venho aqui e falo do jogo como um torcedor, não tenho qualificação técnica nenhuma, não sou comentarista esportivo, nem porra nenhuma, não, tá ligado? Eu sou torcedor. Jogo horrível do Vasco, um jogo péssimo do Vasco, pra mim, tá? Pra mim. Cara, você não pode ficar jogando o tempo todo dando a bola pro adversário, deixando o adversário jogar, tá ligado? Só jogar no contra-ataque. Uma hora vai dar certo, mas vai ter momentos que não vai dar, irmão. Vai ter momentos que você não vai conseguir, né, ter um bom contra-ataque. E vai ter momentos que de tantos caras vir, eles vão fazer gol. Fizeram 3 hoje. Poderiam ter feito mais, né? E, cara, agora a vantagem é deles. A gente vai jogar o próximo jogo agora. Eles com a vantagem do empate. A vantagem do empate é do Flamengo. O Barbieri tirou o melhor jogador do Vasco no último Vasco Flamengo, que foi o Rodrigo, cara. O Rodrigo matou o Arrascaeta, matou o Gerson, que nem jogou hoje. Matou todo mundo, irmão. Botou todo mundo no bolso, moleque. Aí ele tira e entra aí com o Galarza. Galarza, irmão. Vai tomar no cu, Barbieri. Vai se fuder, vai pra cá do caralho. Professor Pardal, tá cheio de professor Pardal no Vasco. Esse daí é outro, irmão. Esse daí é outro. Ah, foda-se. Ah, mas é um bom técnico. Ah, foda-se, irmão. Fez merda, porra. Fez merda. O Vasco só joga no contra-ataque, irmão. Muito eficiente, por sinal, tá ligado? Porque vai lá uma, duas vezes e consegue fazer gol. Porra. Pelo amor de Deus, cara, não dá pra jogar assim não, dando a bola o tempo todo, ainda mais pra um time qualificado, igual esse time aí dessa porra, dessa macumba do caralho. Não tem como, irmão, não dá, porra. Tem que jogar de igual pra igual. Ah, vamos jogar no contra-ataque. Aí com Pedro Raul? Velocidade? Como? Não tem velocidade, Pedro Raul, irmão. Não tem, não dá. Ah, o nosso Bellini, né, o Capasso? Porra, dá um gol, deu um gol de graça pra mulambada, um gol de graça. Se fosse o Miranda, eu não vou falar nada do Capasso, não, tá ligado? Não vou falar nada, não vou criticar, não vou falar nada. Só vou fazer uma pergunta. E se fosse Miranda que fizesse isso aí? Se fosse Miranda, irmão. Ó, Cristo, tá ligado? Galera, é isso aí. É o meu resumo do jogo. Valeu, tamo junto, forte abraço, fui, depois eu volto. Aos amigos da Band, ligados em todo o Brasil, grande abraço, muito boa noite. Você ligado no Campeonato Carioca Bet Nacional, a partir de agora, imagens ao vivo aqui do Maracanã para o Clássico dos Milhões, que completa 100 anos. A primeira partida entre Flamengo e Vasco foi no dia 26 de março de 1922. Portanto, um clássico centenário. Isso a Band mostra! Campeonato Carioca 2023. A partir de agora, você em todo o Brasil ligado na Band, acompanhando as emoções do Campeonato Carioca. Matou no peito com estilo, botou no chão, vem embora Arrascaeta. Trabalha com o pé direito, tentou a bola em velocidade. Por cima, o toque por baixo. Boa defesa do Léo Jardim. Thiago Maia chutou e o Léo Jardim pegou. Com 5 minutos, a primeira finalização do gol, a primeira finalização. Se o Vasco caprichar um pouquinho nessa bola, pode surpreender o Flamengo, como já aconteceu aqui, uma arrancada com o Alex Teixeira pelo lado esquerdo. Bola lançada em direção à grande área, chega ali o Rodrigo Caio, sobra! Cê tá louco! Do Flamengo, uma bobeada inacreditável de lateral a bola veio, carambolou na cabeça do Rodrigo Caio que não cortou, ele serviu num passe quase que açucarado, o Pequigol pegou de prima sem chance para o Santos, para você curtir de novo, no capricho Pequigol. É gol do Vasco, é gol do Gabriel Peck. Bom passe para Arrascaeta, limpou, pode bater para o gol, limpou, bateu. A bola escapou ali, tocou, Mateuzinho, bateu cruzado. A bola foi pela linha de fundo. Bom momento do Flamengo, pegou mal na bola o Mateuzinho. Solta ali com o Arrascaeta. Domina ali o Arrasca, faz abertura com o Mateuzinho.
Ele vem pela direita, encarou a marcação do Piton, cruzamento para a grande área, subiu o Puma Rodrigues para cortar, Arrascaeta de prima, golaço! Você tá louco? Golaço! Arrascaeta espetacular! Pegou de prima num estilo sensacional! A bola subiu, ele pegou de prima sem chance, mandou um míssil contra o gol do Vasco. Pra você curtir de novo, o cruzamento tocou ali na zaga, olha só. A bola sobe, cortada pelo Puma. Pegou de prima sem chance pro Léo Jardim. Está empatado o jogo no Maraca. Jogadores estão agrupados na área do Santos. Vai o Lucas Piton, já autorizado para cobrança. Vai bater de pé esquerdo. Ele tentou chuveirar. Pumita Rodrigues assobra, Santos, cê tá louco, gol do Vasco, Léo, da sobra depois do cruzamento do Lucas Piton, o Santos bobeou, deu mole, o Léo empurrou pra dentro, pra você curtir de novo. Ele vai pra checagem, vai pra checagem, nem precisou. É porque... Impedimento não valeu o gol. É, no momento do passe, né, o Léo tá adiantado, né, eles viram isso no momento do passe. Na hora do chute, né, na hora que o Capasso faz a finalização, o Léo tá um passo na frente. Você tá vendo ali a volta do pé, que o Arrascaeta já tá com a bola no pé. Tentativa de cruzamento, Pedro, Gabi, Léo Jardim mergulhou e pegou. Quase o Flamengo vira o jogo, mas por muito pouco. Pedro e Gabi, os dois estavam em condições de marcar. Olha a mole, o Pedro chutou. Cê tá louco? Gol do Flamengo! Pedro, uma moleza incrível, torcedor. O jogador do Vasco, o goleiro do Vasco, Léo Jardim, ele deu um presente, ele praticamente entregou a bola, hein Pedro, entregou a bola pra ele, ele falou, faz aí Pedro, e o Pedro no capricho, olha só, Capasso no pé do Pedro, aí é fácil. Puma Rodrigues e o árbitro aponta pro centro e encerra o primeiro tempo. Flamengo sem mudanças. Isso só a Band mostra. Fala, Tati. Flamengo sem mudanças. Sem mudanças, portanto, a Band mostrando para você as emoções do Campeonato Carioca. A bola tá rolando de novo. Vamos para os 45 minutos finais. No bico da grande área, ele tenta fazer o cruzamento. Pumita no pé do Pedro. Bateu rasteiro e fraquinho. É, ele não consegue chegar mais aquilo que a gente vinha falando, né? Vamos lá. Olha a bola recuperada, Mateuzinho, vem velocidade, o cruzamento, o Gabigol bateu, a bola toca no jogador do Vasco e vai pra fora. Aliás, bateu no Pedro, né? Ele faz a abertura com o Pedro Raul, o Gabriel Peck corre pela direita, o Pedro tenta abrir jogada pela esquerda, cruzamento pra grande área, toque de cabeça, cê tá louco! Pedro Raul teve toda a calma e o tempo para manobrar. Olha só como ele recebe o passe. Tem ninguém marcando. Ele vai sozinho, vai ganhando espaço, manobra, cruza, Alex Teixeira mergulha. No capricho. Para você curtir de novo, Alex Teixeira empata o jogo no segundo tempo. E o Vidal não tem essa aproximação no meio campo. Principalmente no campo ofensivo. Ele circula bem com a bola, mas ele não ajuda no campo ofensivo. Quem fez muito bem, está fazendo uma boa partida. Vamos lá. Olha Santos, que bobeada! Olha o Santos, que é isso, amiguinho? Não faz assim com o narrador. Mas me deu um susto danado. Olha só essa bola recuada, amigos, olha só. O chute comprido. Estão posicionados o Arrascaeta e o Everton Ribeiro para fazerem a cobrança. Bola lançada em direção à grande área. O toque de cabeça. Cê
Sérgio. Uma cobrança de Almanac, uma cobrança perfeita do Arrascaeta na cabeça do zagueirão rubro-negro. Fabrício Bruno subiu 1,92 m para você curtir de novo. É pro Vasco, quase no bico da grande área. 33. Faz o levantamento ali, a bola raspada de cabeça pelo Pablo. Sobrou, chutou e a bola foi pela linha de fundo. Foi o Peck que chutou e a bola foi pela linha de fundo. Outra vez com Everton Ribeiro, passe curtinho, Arrascaeta, Pedro vai marcar, chutou em cima da zaga, linha ali o Pumita Rodrigues para tirar de qualquer maneira. Mas o Flamengo vem mais, vem com Arrascaeta, vem no domínio, cara do jogo, soltou pro Pedro, bateu pro gol, Léo Jardim! Se esticou todinho para fazer a defesa. Olha o Marlon Gomes tenta colocar velocidade, empurrou na frente, Figueiredo vai sair, o Santos para fazer a defesa. Arrojado o goleiro do Flamengo, saiu no pé do Figueiredo. Marlon Gomes, Piton, pisou na bola ali o Piton. Mas o árbitro está marcando falta do Matheus Gonçalves. Ele vai dar cartão amarelo pro Matheus, vai expulsar o Matheus. Vai expulsar. Tá expulso o Matheus Gonçalves. Ele já tinha amarelo. Olha, o Matheus Gonçalves não tocou na bola. Ele entrou, fez uma falta, levou amarelo. Aí, a jogada teve prosseguimento. Outra bola lá pra ele, outra falta dele. Sem tocar na bola, ele levou mais um cartão amarelo e com isso cartão vermelho, tá expulso. Sim, mas Marinho, nesse momento o Marinho foi reclamar e começou uma confusão generalizada. Eita. Os jogadores do Vasco estão indo em cima do Marinho. Agora é uma confusão mesmo, muitos jogadores. Mais um cartão vermelho. Mais cartão vermelho por aqui, já te confirmo. Mais um cartão vermelho é pro Marinho. O Marinho veio no banco do Vasco aqui tentar falar com o assistente. O Galarza percebeu que o Marinho ia fazer uma reclamação, entrou na frente do Marinho, inibindo, né, a ação dele de falar com o assistente. A partir de então, o banco do Vasco foi para cima do Marinho e começou a briga. Vamos confirmar só, mas me pareceu pro Marinho esse cartão vermelho.